Ora está. Já está aqui, irmão. Está a ver. Força, toca o jogo. Agora, agora, toca as mãos. Vamos. Vamos. Olha o copo de vinho é que não. O copo de vinho é que é um problema para ela. É quatro. Não, é a conta de ganhar. Tem que tirar a conta de ganhar. Tem internet. Foi uma das coisas que tem internet. Não, deixa lá aí. Quem é? Tu? Mora conta para mim. Já foste.